Smartwatch à prova da água com vários modelos a partir de $19,5. E você pode conectar o seu relógio tanto com iOS quanto com Android. E ele vem com medidor de pulsação e também de pressão arterial. E o mais legal é que ele vem com pulseiras para você ir trocando também. Vem com carregador, com manual de instrução e você pode usar ele na água, tanto na piscina quanto no mar. E vocês encontram mais de 5 modelos aqui na Tcheloco. Esse secador que é 5 em 1. Você que ama praticidade vai amar esse kit por apenas $36. Ele vem com uma ponteira de secador e com 2 ponteiras também para secar e modelar o seu cabelo e com 2 ponteiras para você fazer cacho na ponta do seu cabelo. E é uma super opção de presente também. Agora já conte aqui pra gente qual desses dois você vai vir comprar aqui na Tcheloco.